aquele programa que fizemos sobre Leiria, terminámos junto de uma bela estátua romana com um protesto sobre este facto do museu nunca mais abrir. Isto é uma situação que se arrasta de década para década. Lembro-me realmente, era eu pequenino e já se falava que havia de abrir um museu. Bom, mas depois refleti, é que fica-se assim com a ideia, ou pode ficar-se com a ideia, de que as coisas da cultura não têm tido nenhum relevo em Leiria. E essa ideia não é verdadeira. De todo em todo não é verdadeira. Bom, é claro que há pormenores que não podem deixar de causar muita estranheza. Eu passei milhares de vezes diante desta fonte, a caminho do Liceu. Era uma fonte linda, isto era um gradeamento de mármore dourado que ia até àquela ponta. Acho que aqui há uns meses veio uma camionete, fez marcha atrás, deu-lhe uma trombada, as pedras foram cada uma para o seu lado e agora diz que estão para pôr, mas estamos daqui a pouco com uma questão do museu. Eu estive aqui há meses a fazer um outro programa e já isto estava assim e já me disseram não, as pedras estão lá não sei onde para pôr. É preciso estar atento a estas coisas. É perante quadros assim que a gente se lembra dos vândalos. Os vândalos eram um povo vindo do centro da Europa, em cavalgadas terríveis por onde passavam, não ficava pedra sobre pedra. Bom, e a gente está sempre a chamar vândalos uns aos outros. Agora o vândalo és tu, depois chamas vândalo. Bom, vamos acabar com isso e fazer as coisas como deve ser. Eu gostava imenso que quando viesse a Leiria fazer outro programa, a Fonte Grande, que esta é a célebre Fonte Grande, já estivesse outra vez exposta no seu lugar. Mas não foi para falar da Fonte Grande que voltei a Leiria. Foi para falar de cultura. Porque há na cidade muitas manifestações de cultura. Há muitos vultos. A grande dificuldade é escolher entre eles. E eles são de todas as ordens. Há grandes poetas, houve excelentes pintores, artistas. Houve uma dinastia de prelados que vem desde o Brás de Barros, o Frei Gaspar do Casal, o Bispo António Pinheiro, a quem Camões consagrou um soneto, pouca gente sabe isso. Camões a fazer um soneto a um Bispo de Leiria. Há realmente muito. E eu tive a dificuldade, foi de escolher, estes programas não são longos, escolher três grandes vultos que possam ser considerados três altos expoentes da cultura leiriense. A primeira grande figura da cidade é o poeta Francisco Rodrigues Lobo. Rodrigues Lobo foi um poeta lírico. Os versos dele têm uma grande suavidade, são bucólicos. Ele chamava-se a si próprio o pastor peregrino. É um homem de uma grande suavidade e delicadeza. Mas reparem-me naquela estátua. Aquela estátua parece um cão de guarda, aquilo não é um poeta, aquilo é um porteiro zangado, é uma coisa horrorosa. Bom, mas acontece isto, pronto, os poetas são como os escultores os imaginam. Puseram-no aqui, hoje Rodrigues Lobo é uma espécie de emblema de Leiria. Aqui a escola secundária chama-se Rodrigues Lobo, a praça principal que é esta chama-se Rodrigues Lobo, em Leiria é tudo Rodrigues Lobo. Estou convencido que 99% dos leirienses, se eu lhes perguntar, nunca leram uma página do Rodrigues Lobo. E não leram por uma razão. É que o Rodrigues Lobo é daqueles escritores que envelhecem e é perfeitamente ilegível.
Mas vamos falar mais sobre a obra de Rodrigues Lobo. Lá fora corria um vento frio e eu vim abrigar-me aqui num lugar que eu penso que é o que chegou até hoje dos espaços dos antigos marqueses de Vila Real. Esta Praça Rodrigues Lobo, há 100 anos, era muito diferente do que hoje é. Tenho aqui uma fotografia, isto mostra exatamente o lado norte da praça, reparem. Eu penso que neste momento estou aqui. E a praça está muito ligada com a lenda de Rodrigues Lobo. Dizem que ele, que era jovem, tinha vindo de Coimbra e que se apaixonou por uma menina que vivia aqui no palácio. Uma menina da família dos marqueses de Vila Real. Bom, eu suponho que é pura lenda. Em todo caso, isto marca um pouco o ambiente de Rodrigues Lobo. Sei que Rodrigues Lobo hoje é uma figura esquecida. Os meus telespectadores certamente também nunca leram nada dele. E eu vou-lhes ler um poema de Rodrigues Lobo, que é sem dúvida bonito. Eu primeiro leio e depois comento. Descalça vai para a fonte Leonor pela verdura. Vai fermosa e não segura. A talha leva pedrada, pucarinho de feição, saia de cor de limão, bielpilha-se queixada, cantando de madrugada, pisa as flores na verdura. Vai fermosa e não segura. Leva na mão a rodilha, feita de sua toalha, com uma sustenta a talha, ergue com outra a fraldilha, mostra aos pés por maravilha que a neve deixa escura, vai fermosa e não segura. As flores, por onde passa, se o pé lhe acerta de pôr, ficam de inveja sem cor e de vergonha com graça. Qualquer pegada que faça, faz florescer a verdura. Vai fermosa e não segura. É claro que isto é bonito, mas o meu telespectador pensa, parece que eu já ouvi isto em qualquer parte. Pois já. O Camões tem uma coisa quase igual. Só que o Rodrigues Lobo escreveu isto cerca de 1620, seguramente entre 1620 e 1630. E a do Camões, que é quase igual a esta, foi escrita cerca de 1540, seguramente entre 1540 e 1550. Portanto, 80 anos antes. E este é o drama de Rodrigues Lobo. É o homem que vem dizer, com uma graça imensa, com uma forma preciosa, coisas que já estavam ditas. O drama de Francisco Rodrigues Lobo e o drama de todos os homens da sua geração. Ai de quem, no tempo de Rodrigues Lobo, ousasse dizer coisas novas. Mesmo assim, quando ele morreu, um poeta e um amigo dele, o Dom Tomás de Noronha, disse este piropo engraçadíssimo. Olha, morreu o Rodrigues Lobo, tem graça, morreu afogado. Isto é engraçadíssimo, morreu afogado um homem que até devia morrer queimado. É, tem graça, não tem? É que Rodrigues Lobo tinha a desgraça de ser cristão novo. Era um homem de sangue judeu. No século XVII, no tempo da Inquisição, era cristão novo. Era muito inteligente, era capaz de pensar por si, tinha a coragem de ter talento. Naturalmente que ele aceitou a lei do seu tempo, não disse nada que não estivesse dito.
sacrificou inteiramente o fundo à forma. Disse, com uma graça e um primor inexcedível, aquilo que todo o mundo já sabia. É a grandeza e a miséria de Francisco Rodrigues Lobo. O outro grande expoente da cultura leiriense que eu queria evocar é Ernesto Corrodi. Corrodi nasceu em Zurique, na Suíça, em 1870. Estudou lá, procurava o primeiro emprego quando o ministro português, o Emídio Navarro, por essa Europa andou à procura de bons professores para o nosso ensino profissional, ensino técnico, que então tentava arrancar. Um dos jovens que vieram para aqui foi Corrodi. Foi para Braga, ele foi colocado primeiramente em Braga como professor de desenho, era o que ele sabia de fazer, era um desenhador. Esteve lá em Braga ainda 2 ou 3 anos, e numas férias veio até Leiria para visitar um amigo que também estava aqui, também vinha nessa leva de professores estrangeiros, estava aqui na Escola Industrial de Leiria. E então aconteceu a Ernesto Corrodi qualquer coisa que decidiu a sua vida para sempre. Ele trepou pela encosta deste castelo, viu este monte de pedras arruinadas, e ele percebeu, ele, o suíço, percebeu que isto era efetivamente um monumento fascinante. Espantoso que estas ruínas que estiveram por terra séculos sem ninguém as descobrir, vieram a ser reveladas por um desenhador que veio da Suíça. Corrodi instala-se em Leiria para sempre. Junta-se a alguns amigos, fundam aquilo que chamaram a Liga dos Amigos do Castelo de Leiria. Foi ele, o Corrodi, quem desenhou esta casa que estão a ver, uma casa que pretende para ser gótica. Ali vendiam a quem queria visitar o castelo umas pequenas senhas, eram estas, nessa altura lembro, custavam 2.500, e é assim que esse grupo de voluntários inicia as obras de reconstrução do castelo. Ele publicou um livro notável, Estudos sobre a Reconstrução do Castelo de Leiria. Estão a ver os desenhos, como o castelo devia ser, segundo Ernesto Corrodi. Bem, talvez seja uma interpretação romântica. É um homem que vem do centro da Europa e vê renascer assim, ante os seus olhos, o que era apenas um montão de pedras alocadas. Houve discussões, quem dissesse que não podia ser assim, que era de outra maneira. De qualquer forma, é aos esforços de Corrodi e dos seus amigos que se deve a reconstrução do castelo. E não só isso. O desenhador, vindo da Suíça, entretanto, aprende história, aprende arqueologia, aprende arquitetura, e ele próprio se torna um arquiteto. Ernesto Corrodi, autodidata, é um dos mais ilustres arquitetos portugueses dos princípios do nosso século. Aqui em Leiria há muita coisa dele. Vejam, por exemplo, este Banco de Portugal. É um desenho dele, um projeto dele. Eu ainda assisti aos trabalhos de construção. E a própria casa em que ele passou a vida inteira ainda existe. Existe, está à venda, acho que nem é monumento classificado. É uma pena, porque é de facto um dos monumentos de que Leiria devia ter orgulho.
terceiro dos grandes expoentes mentais da cultura eleiria é António José Saraiva. Eu hesitei até certo ponto se deveria ou não mencionar o seu nome. Toda a gente sabe que ele foi meu irmão. A verdade é que se o não mencionasse, praticava uma injustiça objetiva. Pela extraordinária importância da obra que ele nos legou, uma obra que deixou trabalhos decisivos, que mudam tudo, quando sabíamos sobre figuras tão importantes como Bernardino Ribeiro, Gil Vicente, Fernão Lopes, Camões, Antero, Herculano, Oliveira Martins, toda a geração de 70, sobre os cristãos novos, sobre o Padre Vieira. É essa obra monumental que é a história da cultura em Portugal. Faz, evidentemente, dele um dos líderes da inteligência portuguesa no nosso século. Penso que são três nomes: Fidelino Figueiredo, António Sérgio, António Saraiva. Os três grandes nomes que os vindouros citarão com orgulho quando quiserem traçar uma panorâmica do que foi a vida do espírito neste século que está a acabar. Ele nasceu aqui em Leiria. Eu estou a vê-lo a caminho do liceu, usava capa e batina, vinha muito ajojado com a prancheta e o grande esquadro em T para as aulas do Sr. Monteiro. Era um estudante dedicado. Eu vim recordá-lo aqui exatamente na sala, numa sala onde ele recebeu aulas. Uma sala do que era então o Liceu Rodrigues Lobo, hoje é uma escola preparatória, e foi aqui que ele estudou. A recordação que eu queria trazer dele é, para mim próprio, muito comovente. Quando eu me formei, usava-se, não sei se ainda usa, os estudantes levavam as pastas com as suas fitas. Esta é uma pasta que eu pedi emprestada, porque da minha pasta com fitas houve só uma fita que eu guardei para sempre. Foi a fita que ele, o meu irmão António, escreveu. Nessa fita ele dá-me conselhos, guia uma linha de vida. Isto foi escrito por ele em 1939. A vida inteira dele está aqui prevista. Isto que ele me recomenda foi o que ele sempre, corajosamente, foi capaz de fazer. Vou ler aqui, na aula por onde ele passou, essas linhas em que ele traça um programa de vida. Quando, à custa de grande trabalho, tiveres arranjado uma máscara, a machuca. Quando tiveres encontrado esforçadamente uma fórmula, renega. Quando tiveres alcançado uma fé, descrê. Quando julgares, enfim, merecer o orgulho, abate-o. E depois, na incerteza, no espanto dolorido e no naufrágio, pode ser que Deus te modele, transpondo a dor em máscara e em fé. E essas aceitas, porque orgulho, máscara e fórmula seria, nesse caso,
recusá-las. Teu irmão António. Isso foi toda a vida dele. Nunca aceitou o conforto das máscaras que protegem. Nunca se refugiou no ninho das certezas que consolam. Ele viveu sempre na carne viva das angústias, à procura de verdades melhores. Eu acho que os heróis não são só os do mar e os da terra, os da guerra e os da paz. Há os verdadeiros heróis da inteligência. E isso foi António José Saraiva, um herói da inteligência. Falei de três leirienses ilustres. Podia ter falado de muitos outros. E podia ter falado principalmente dos milhares de leirienses anónimos que, com o seu esforço e o seu trabalho, ajudaram a construir a cidade. Foi por isso que fiz questão de vir encerrar o programa aqui, junto da estátua do imigrante. É uma estátua recente, foi inaugurada em 1990 e é, de certo modo, uma estátua estranha. Representa seis vultos, mas são seis vultos que são apenas duas pessoas. Quer o homem, quer a mulher, são o mesmo molde fundido três vezes. Essa repetição quer dizer anonimato, significa a produção de gente em série, gente que volta às costas para uma coluna que não termina em nada, é gente que surgiu num projeto de uma pátria em que não havia lugar para eles. Claro que se pode perguntar se Leiria é uma cidade de emigrantes. Emigrante é quem nasce aqui e tem que ir trabalhar para longe. Muitos foram e voltaram e fizeram muito pela sua cidade. Mas Leiria é também uma cidade de imigrantes, I com I. Gente que veio de longe trabalhar aqui. É o caso, já o disse, de Ernesto Corrodi, nasceu na Suíça, veio encantar-se pelo castelo de Leiria. Emigrar, emigrar, são movimentos como a sístole e a diástole. A sístole, a diástole do mesmo coração, de um coração chamado Leiria.